Caraca, meu áudio tá bugando de novo. Uma jiribuaca mesmo. Agora não, agora tá Pior normal. que se eu tirar daqui vai bugar tudo. Não, mano. Se eu tirar. É a minha aula da live tá dando tiro. Ah, o jogo tá bugando inteiro, tá? Também de vez em quando aparece, de vez em quando não aparece. Caraca, eu fiz cagada. Eu fui fazer uma gelatina hoje mais cedo. Aí caiu uma goteira da gelatina dentro da jarra de água. Agora eu tô bebendo a água, tá com gosto de gelatina. É uma água gelatinosa. Parece até que a gelatina tá ali dentro. Bagulho forte. Só deu uma goteirada, caralho. Pronto, a gente vai. Diga onde você vai, que eu vou varrer. Diga onde você vai, que eu vou varrer. Vamos cair aqui então. Na cidade de Townsville. Na cidade de Townsville. Na cidade de Townsville. Vamos lá. Enquanto o professor Otonho fazia a mistura para criar suas filhas perfeitas, acidentalmente bateu no elemento X. Criou as meninas super poderosas. Imagina que viagem. Imagina que viagem no belo dia, você faz uma mistura de culinária e sai duas meninas. Sai três meninas poderosas. Tu vira pai do nada? Tu vira pai do nada, tá ligado? Sai três meninas super poderosas. Não tem nada aqui, não? É isso? O Tom já passou por isso aí, ó. Pai e família. Eu já sou pai de família. Tô levando tiro, só tá correndo. Cadê você? Não tô vendo você não. Tem só o Bruno. Cadê você? Não tô vendo você não. Não tô vendo vocês, cadê? Ah, o tiro tá vindo dali, ó. Eu desço aqui, vai. Eita. Como ousas atirar em mim? O que tem ver? Como tirar em mim, pequeno gafanhoto? Não dá pra subir não? Não dá pra subir não? Como é que sobe ali? Sobe ali. Cadê o cara? Mataram? Tem mais ninguém na cidade. Tá zerado. Cadê os boot? Opa, vixe. É tu que tá atirando aí?
pegando, hein? Tem gente que dá, cara. Pode ser online. Onde? Onde? Tá aqui comigo, aí tá. Estou indo. Não sei se tá pra cima ou por baixo. Por baixo. Me matou, gente. Muito matador. Sou... Tá porra, que susto. Não vai matar. Que susto! Tá, tá vazio, como assim? Essa tá vazio. Tá mesmo. Tem mais gente lá pro matagal, né? Vamos lá, vou pegar o carro aqui. Bora, Bill! Estão aparecendo na tua frente? Tá renderizando. Tá renderizando na tua frente as coisas? Ou será que você tem uma pequena coordenação motora um pouco ruim? Ih, capotou. Parabéns. Olha, olha, pelo amor de Deus. Atira, atira. Calma, calma, calma. Vou ir por cima. Manda a bala. Tá, né? O cara é imorrível. O cara não morreu, diga, mano. Ô, louco! Vai, vai, sobe, manda aí. Vai, cara, vai, cara. É dois que tem aí. Meu Deus, ele vai derrubar. Acabou? Tem mais um aqui, tem mais um aqui, ó. Tem mais um. Ali, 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 ali. Não. Chega mais perto, rapaz. Nossa, errei todos os tiros, meu Deus do céu. Que bosta, gente. Que bosta. Eu não deveria ter tomado as balas pelo sandálias, olha aí, que deu. Cacete. Nossa, errei todos os tiros que eu tentei acertar neles. Nossa, acertei um tiro nele. E o cara mó paz. E o cara na tua frente é mó na paz ali. É, mó o cara bem, de boa, parado, me olhando, eu girando em volta dele, ele de boa. O sandálias trai rajando, pulando igual uma perereca e não deu certo ainda. Ah, tá maluco. Errei todos os tiros que eu queria acertar.